Brooklyn, 1982. Ignorado, todos pensam isso é errado. Quando ele tá por perto, tudo é mal. Que garoto azarado, se diz engraçado, mas sem ninguém do lado. Até sua família toda já sacou que ele vai sofrer crescendo em Brooklyn Heights. É complicado ele ser tão odiado. Todo mundo odeia o Chris. Todo mundo odeia.